Tuira agenda baibain iha lorong sigunda, Parlamento Nasional realiza plenaria nunai deputado sira bele hato perkupasang povenian nomos asuntu sira seluk ba guvernu. Mai be plenaria ne la konsegi realiza tama deputado barak mak tarde. Tuira lolos iha plenaria ne be realiza hi segunda feira idane. Mai be tamba deputado sira hotu agora ne iha terreno hu diha lo kampanya eleitoral. Hodu ne maka ohin quorum funcionamento ne iha preenche, mas bem tarde ele tinha. Quase 11 horas tinha, mas foi preenche com um funcionamento. Quando nem maca, o presidente informa ou declara, encerra de plenária, também horas lhe ona. Tua agenda é plenária segunda semana, né? Se aprova o projeto de resolução tolo, no regimento Parlamento Nacional, artigo Hatnur Resintolo, quando o quórum funcionamento número 1 define serviço plenário, hahu, horas nebe determina ona, bem hira é presença liu metade deputado nebe eleito. Adérito Ximenes, Agustinho da Costa, GMN.